Hoje vamos conhecer a história de um amor que nasceu do fogo e terminou em silêncio. Um amor que ousou desafiar os deuses e cujo perfume ainda paira nas florestas da Grécia antiga. O amor de Apolo, o deus da luz e da música, e Dafne, a ninfa que preferiu morrer a se entregar ao toque de um deus. O sol nascia sobre o Monte Parnaso quando Apolo, em seu esplendor dourado, atravessou os céus em sua carruagem flamejante. Nenhum deus era tão belo, nenhum olhar tão ardente. As ninfas o temiam e o desejavam ao mesmo tempo, pois Apolo era como o sol, iluminava e queimava. Naquela manhã, porém, seus olhos se fixaram em algo que nem mesmo a eternidade o havia preparado para ver. Dafne, a filha do rio Peneu. Ela dançava entre as árvores, com os pés descalços sobre a relva úmida, o corpo coberto apenas por um manto leve que o vento insistia em revelar. Seu cabelo caía como um rio de ouro escuro e seus olhos refletiam a inocência selvagem da natureza. Apolo a observou encantado. O coração do deus pulsava como o trovão de Zeus, e pela primeira vez ele sentiu algo que não controlava: desejo. Mas o destino, cruel como sempre fora com os mortais e os imortais, já havia traçado o fim daquela paixão. Certa vez, Apolo zombara de Eros, o pequeno deus do amor, chamando-o de criança insolente que brincava com arcos e flechas. Eros, ferido em seu orgulho, jurou vingança. Tu, Apolo, que achas dominar o coração dos outros, provarás o gosto do amor não correspondido, murmurou o pequeno deus enquanto preparava duas flechas, uma de ouro que acenderia o desejo e outra de chumbo que traria o desprezo. Apolo recebeu o dardo dourado em seu peito e o fogo nasceu dentro dele. Dafne, a pobre ninfa, foi atingida pela seta de chumbo e o gelo tomou conta de sua alma. Assim começou a tragédia. Apolo desceu à terra, seu corpo emanando calor e luz. As flores se abriam à sua passagem e os pássaros cantavam. Mas Dafne sentiu medo. Algo dentro dela gritava para fugir. Quem és tu, que brilha como o sol e fala como o trovão? Perguntou ela, recuando. Sou Apolo, respondeu ele, com voz que fazia as folhas tremerem. Deus da música, da profecia e da cura, e hoje sou teu. Dafne virou o rosto, o vento bagunçando seus cabelos. Não quero o amor dos deuses, quero o silêncio do rio, o abraço das árvores. Deixa-me em paz. Mas como o sol poderia deixar de brilhar sobre a terra? Apolo avançou. Seus olhos queimavam, seu toque prometia paraíso e perdição. Dafne correu, e o Olimpo inteiro pareceu prender a respiração. Por vales e colinas, a ninfa fugiu, os pés ferindo-se nas pedras, o manto rasgando-se em tiras. Seu corpo cintilava sob o suor e a luz, como se a própria natureza tentasse escondê-la e exibi-la ao mesmo tempo. Apolo a seguia, os cabelos dourados ao vento, gritando o nome dela. Dafne, não temas. Sou eu, Apolo, aquele que cura e canta. Não quero te ferir. Quero apenas te amar, mas o amor de um deus é mais pesado que o destino de um mortal. E Dafne sabia disso. Quando já sentia o calor da respiração de Apolo sobre sua nuca, ela ergueu as mãos e gritou: Pai, rio Peneu, leva-me de volta às tuas águas, liberta-me deste fogo. O rio respondeu. Diante dos olhos de Apolo, o corpo da ninfa começou a mudar. Seus pés se enraizaram na terra, suas pernas tornaram-se tronco, os cabelos se transformaram em folhas. A pele, antes quente e suave, tornou-se casca fria e pálida. O vento levou o último suspiro de Dafne. Apolo caiu de joelhos. O som da transformação ecoava como um cântico fúnebre entre as árvores. Ele estendeu a mão e tocou o tronco recém-formado, sentindo ainda o calor que restava. Chorou. Dafne, se não posso ter teu corpo, terei tua memória. Apolo pressionou os lábios contra a casca da árvore e fez uma promessa. Teu nome será imortal.
Tua beleza adornará os deuses, e todo vencedor usará tuas folhas como coroa. Assim nasceu o loureiro, a árvore sagrada de Apolo. Mas o Deus da luz jamais voltou a sorrir da mesma forma. Nos dias em que o sol queimava mais forte, diziam os mortais que o lamento de Dafne podia ser ouvido entre as folhas, e o brilho das águas escondia a sombra de Apolo, ainda ajoelhado, tentando alcançá-la. O tempo passou. Os poetas cantaram sobre o amor de Apolo e Dafne, mas nenhum deles conseguiu descrever o que ele sentiu naquele instante. A vergonha de um Deus derrotado pelo próprio desejo. A beleza que se recusou a ser possuída, e o fogo eterno que queimou sem jamais tocar. Apolo continuou a tocar sua lira, cada nota um lamento. Em seus olhos havia algo de sombrio, algo que o tornava mais humano do que os próprios mortais. Eros, observando de longe, sorriu com ironia. Agora sabes, Apolo, que o amor pode ser uma maldição. Mas Apolo não respondeu. Desde então, toda vez que uma ninfa dançava entre os bosques, ele via Dafne. E cada vez que uma folha de loureiro caía no chão, ele sentia como se uma lágrima tocasse seu coração. O Olimpo aprendeu, naquele dia, que até os deuses pagam o preço da paixão. E Dafne, a ninfa que preferiu morrer, tornou-se símbolo da liberdade e da dor de amar. Os mortais, séculos depois, ainda contavam essa história nas noites em que o vento sussurrava entre as árvores. Alguns diziam que as folhas de louro ainda choram sob o luar, lembrando o toque de Apolo. Outros juravam ver a sombra da ninfa correndo entre os troncos, fugindo do brilho dourado que a persegue há milênios. E Apolo, mesmo cercado de divindades e canções, sabia que jamais voltaria a sentir aquele amor outra vez. A beleza de Dafne não estava mais no corpo, mas no que ela ousou fazer. Recusar o poder dos deuses para proteger sua alma. O Olimpo nunca esqueceu. E toda vez que Zeus olhava para o filho dourado, via nele o reflexo da dor que um deus é capaz de sentir quando o amor se transforma em maldição. Dizem que até hoje, o som do vento entre os loureiros é a voz de Dafne chamando o nome de Apolo. E o sol, ao tocar aquelas folhas, é a mão de Apolo tentando alcançá-la mais uma vez. Se esta história te tocou, inscreva-se e comente abaixo. O que é mais forte? O amor que consome ou o amor que liberta?